Conosco Ieda Magalhães Martins, reitora do Unicerp. Hoje sendo lançado o vestibular 2025, também a instituição Unicerp recebeu uma das maiores notas do MEC e nesta quinta-feira tem a Unimostra, que é uma apresentação do Unicerp para os novos alunos. Isso mesmo, Salanelli. É um momento de muita alegria para o nosso centro universitário, já que nós estamos lançando o nosso vestibular com o evento, né, amanhã, que é a Unimostra. É uma feira de profissões, onde nós vamos ter a oportunidade aqui de mostrar os nossos cursos para os alunos, campo de atuação, mercado de trabalho, a estrutura curricular. Ou seja, os alunos vão ter a oportunidade de fazer a sua decisão em relação à sua profissão. E não só essa feira de conhecimentos, nós vamos ter também no final um show, né, uma atração cultural muito boa, que vai ser o Mr. Jean, não só para os alunos que virão aqui, mas também para toda a comunidade de patrocínio. E, para finalizar, né, com chave de ouro, nós temos o resultado aí do recredenciamento do Unicerp, já que, de tempos em tempos, o centro universitário passa por avaliação do MEC. É um processo de avaliação em todo o Brasil, isso é normal. E nós conseguimos a nota 4. Então, de 1 a 5, o Unicerp foi avaliado com 4. Ou seja, é um ensino de excelência. Então, isso vem num momento, né, muito importante, que é o momento onde nós vamos receber aqui novos alunos. Ao nosso lado, o pró-reitor de Pesquisa e Extensão do Unicerp, Edson Júnior, mais conhecido como Juninho. Edson, Unimostra, nessa quinta-feira, será aí já uma apresentação, né, para os novos alunos. Sim, exatamente. Unimostra, que é um evento até tradicional, que a gente faz todo ano, que é uma forma do aluno conhecer tanto a instituição física, né, Sananel? Você vê a Unicerp, o campus, que muita gente não conhece, quanto também ele vai ter a oportunidade de ver a sua profissão, ou sua, né, futura profissão, dentro de uma amostra. Uma amostra pequena, mas que dá bastante fundamentos para ele entender que tipo de formação superior que ele vai ter. Todos os cursos estarão nessa amostra de profissões. Inclusive, pais, alunos estão convidados, um grande show. Sim, a gente fala que isso aqui, embora seja um evento para mostrar profissões para quem deseja fazer o curso superior, não é isso? Inclusive, isso inclui inclusive pessoas mais velhas, que às vezes não tiveram, fizeram curso, ou querem obter um novo título, também, obviamente, eles vão poder ter essa oportunidade. Mas a gente quer chamar a família, né? Chamar todo mundo, né? A comunidade patrocinense, porque no final a gente vai ter um brinde a mais, é isso? Vamos dizer, um presente para a comunidade, que é um grande show, né? Com uma banda já conhecida nacionalmente, que é o Mr. Jean. Gratuitamente, né, para toda a comunidade.